coisinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu estou gravando mais um vídeo aqui pro canal, que é o Barulho Estranho na Minha Casa 2, Barulho Estranho 2, parte 2. Já foi a parte 1, quem não viu a parte 1, volta lá no canal e veja. Não esquece de meter aquele like, se inscrever no canal aqui embaixo. Então bora para a parte 2, gente. Pra mim, eu vi um vulto branco passando bem ali. Eu não sei se é real, eu acho que não é imaginação, mas eu não sei. A gente tem que ver, eu não tô acostumada, né? Tá muito frio. Olha o jeito que eu tô, gente. Eu tô muito frio. Eu vou vir pijama. Vocês ouviram? Quem é que tá a página? Esses... Só tem essa? Sei lá, tô bem ali dentro. Aonde? Lá no salão, Ver se tem uma. Então, gente, o barulho estranho. Que barulho foi caído pra cima e o vulto branco. Esses dois já é no caso, assustador. Muita gente, muito medo. Eu nunca fiquei assim tão triste que eu me abaixei só pra caçar um pouquinho. Meu pai tava assim. Hã? Tá bom, só um minuto. Gente, olha aí. Fique olhando. Só olha na grama pra ver se não acontece nada. Vocês viram? Sei lá, pra mim eu vi algo caindo, não sei. Só um minuto, gente. Mas tipo, alguém tá aqui? Eu tô com muito medo, eu tô com vontade de parar de gravar vídeo. Não sei. Eu tô com muito medo. Eu não sei, mas pronto. Gente, ó, eu vou colocar lá da luzinha na grama, porque tinha vezes que de novo eu estava pra não ser assim, sabe? Por isso que vocês vão ver assim. Gente. Cadê o lixo? Marco, sabe que o lixo é bem ali na cozinha. Não. Gente, cruz do céu, vocês viram aquilo? Eu não sei se vocês viram, mas eu ouvi. Eu ouvi algo caindo. Eu acho que foi do céu de algum lugar. Ou alguém tacou também, né? Gente, ficou muito mesmo. Gente, vocês viram isso? Eu não sei se vocês ouviram, mas eu ouvi, desse jeito. Parece que foi uma pessoa fazendo, eu não sei direito. Ai, gente. Agora, o que eu vou fazer? Ó, eu olhei. Ai, gente, não, volta. Vocês ouviram? Eu acho que vocês ouviram dessa vez. Vamos fazer desse jeito. Eu não sei, mas olha, vou ficar parada pra vocês tentarem ouvir. Que eu tô ali que eu fui ali bem pra perto da grama, comecei a ouvir. Fiquem parados pra ver se vocês tentam ouvir, que eu tô ouvindo cada vez mais. Olha.
Eu acho que vocês ouviram, gente. Gente, meu Deus do céu. Meu Deus. Assim, apareceu primeiro um vulto preto e... Eu não sei. Estranho. Gente. Eu vi algo passando de novo ali. Um vulto preto bem assim. Gente. Calma. Né? Calma um pouco. Eu vou parar um pouquinho pra mim ir no banheiro fazer o número 1. Tá bom? Vou deixar essa câmera. Vou deixar a câmera onde? Vou deixar a câmera bem aqui. Em cima. Fica, olha, pra vocês verem. Eu tô com medo de aparecer algo do nada aqui. Ou outro barulho estranho. Ou outro, sei lá, mas olha aqui. Que susto! Para de ficar gravando como aqui no onde tá falando. Gravar no quarto, na sala. Que susto! Eu tô gravando coisa minha, tá bom? Pode sair daí. Ok? Eu tô gravando coisa minha. Do que tem? Você não pode saber. Do que tem, rapaz? Vamos, sai. Calma. Pensadinha tua. Eu tenho um vídeo pra fazer, viu? Tá bom, eu tô saindo já. Que bom. Gente. Olha bem. Ali em cima, ali embaixo, bem... Pra ver se vocês verem que não tem nada. Se aparecer algo, eu não sei. Deixa eu assinar aqui. Tchau, gente. Fiquem calmos aí. Gente, e pra vocês saberem também, vou mostrar até aqui. Até aqui, onde não tem nada. Nadica de nada. Ai, meu Deus, gente. Meu pé, ele tá coçando demais. Eu não sei porque ele fica coçando toda hora. Eu não sei, mas ele tá coçando por cada dia mais. Ontem começou a coçar desde ontem, que eu tava começando a gravar vídeo. Desde ontem. Desde ontem, quando eu comecei a gravar esse vídeo, tava desse jeito. Hoje tá piorando. Eu não sei. Ai, gente. Meu Deus. Aqui, ó. Olha pra vocês verem o chão. Vou deixar bem aqui e eu já volto. Eu vou dar pausa no vídeo, espera. Tô indo. Meu Deus, carinha. Meus príncipes e princesas, vocês viram? A toalha se mexer só. Gente, se vocês perceberem algo e ver que não é real, gente, eu não tô inventando nada. É que eu sei que eu tô com muito medo, tá muito frio. Vou pegar aquele, gente, olhem ali! Essa bolsa preta não tava aqui, vocês viram? Essa é uma bala. Essa bolsa preta não tava. Acabei de ver pisada, gente. Vocês estão vendo? Eu não sou. Vocês querem ver? Como não é eu. Ó, parou. Um pouco mais podem olhar, ó. Olha do jeito que tá. Eu tava assim, ó. Gente, vocês vão ver. Ai, de novo, gente, para. Ai, meu Deus, eu vou pra dentro. Parou. Gente, quando eu venho aqui fora, começa. Quando eu entro aqui dentro, para.
Olha, quando eu venho pra cá, e olha, o meu pé não tá me fazendo nada. Gente. E agora? Nossa. Gente, essa é a parte 2. Vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos que chegaram até aqui. Até a próxima. Fui!